Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bom com vocês? Bora fazer um treininho rápido de 20 minutinhos, trabalhando o corpo todo e queimando bastante, tá? Vamos gastar bastante energia nesse treino, bora lá? Colocar a música das minhas divas, Beyoncé, Lady Gaga, pra gente ficar cheio de energia. Vamos lá! Dá só uma alongada, 5, 4, 3, 2, 1, solta os ombros, roda atrás, 3, 2, ao contrário, 5, 4, 3, 2, 1, alonga. 3, 2, 1, troquei. 3, 2, 1, lá na frente. Aperta bem o abdômen. 2, 1, solta. Faz aquela rotação, volta ao contrário. Eu adoro fazer esse aqui que balança. Esse não pode faltar no aquecimento. Sem esquecer de apertar o abdômen. Ó, levantei o dedão do pé, joguei o bumbum pra lá, é pra jogar mesmo, que aí vai alongar aqui, ó. Parte interna, troquei. Joga mesmo o bumbum, só não pode jogar ele pra trás, é pro lado. Ó, mas dá aquela esticadinha gostosa aqui, ó. Puxa atrás, não vou segurar. Troquei. Soltei. Ó, dá uma balançadinha pra frente e pra trás. Troquei. Essa música é boa, hein? Ai, meu Deus, equilíbrio. Ai. Ó. Vou usar essa minha canga aqui, que ela é bem grossinha. Ó. Pernas afastadas. Eu falo que é a minhoquinha, que vai lá na frente e volta. Só cinco. Só cinco. Prepara. E vai. E pode dobrar o joelho, tá? 4. Vamos aproveitar que a gente já tá de pé. Nós vamos dar uma passada, ó, lá na frente. Lá na frente, alternando, vai. 10, 9. Hoje eu tô boazinha, tô contando um em cada perna. 7, 6. Cinco, a postura, ó. Abdômen contraído. Opa, 3, 2, 1. Soltei. Core chinelo, são 10. Valendo. Vamos deitar, trabalhar abdômen. Vai alternar com o tronco lá no alto. E vai. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4.
desci, recomeço. Prepara, 3, 2, vá. Três. Quatro. Cinco. Puxa o ar. Vamos lá. Passada. E vai. Trabalhando com um, quatro pernas, três, dois, Pode chinelo, desce quando a câmera fica escura, três, dois e vai. Três, dois, um. Abdômen. Três, dois, quatro. A última. Descia. Vamos levantar direitinho, hein? Nada de levantar de qualquer jeito. Ó, joelhinho lindamente. Sobe devagar. Prepara. 3, 2, 4. Passada lá na frente. Prepara, vai. Pode chinelo, são 10. 3, 2, vai. Um. Abdômen. Eleva o quadril, contrai.
Me alonga aqui, ó. Descia. Agora a gente vai fazer mais dois tipos de abdominais, tá? Pra gente fechar com chave de ouro. Primeiro, se você não tiver nada pra apoiar a mão, tá? Deixa a mão aqui do lado. E você vai descer a perna. Sentiu que tá fazendo um buraco aqui? Você para, tá? Não é pra encostar no chão, não. Não quero ninguém forçando a lombar. Se você tiver alguma coisa que nem eu tenho aqui, ó, que dê pra segurar, pode segurar, tá? Mas eu não vou fazer segurando, vou fazer com vocês sem segurar, só 10. 3, 2, vai. 10, 9, 8, 7, 6. 4, 3, 2, 1. Esse é muito bom, né? Working on. Vamos segurar na prancha. 3, 2, 4. 6, 7, 8. Quadril na linha dos ombros, tá? Nada de bumbum pra cima. Quadril na linha dos ombros. Tô contando até 30. 3, 2, 1. Segurou.
e empurro o bumbum lá para as costas. Não deixo o bumbum subir. 3, 2, aê! Arrebota. Alonga. Joga o bumbum atrás. Estica tudo. Puxa o ar. Ai, missão cumprida, né? E sol. Mais uma, mais uma. Ao som de Beyoncé. Soltou. Aí, pessoal. Espero que vocês tenham acompanhado bem o treino. E até o próximo. Um beijo.